no más, no aguanto, no lo logro, no puedo, no soy capaz. Esas palabras para una persona que tiene el don de la fortaleza son sin sentido. Deus Pai, ao conhecer-se a si mesmo desde toda a eternidade, este conhecimento em Deus Pai é tão forte, tão vigoroso, que ele gera um filho idêntico a ele. É uma segunda pessoa que desde toda a eternidade é gerada por ele, Pai. Mas o filho pende ao Pai. O filho ama ao Pai. O Pai ama o filho. E nesse amor mútuo, que é um amor, antes de tudo, onipotente, é fortíssimo esse amor. Esse amor que é forte, esse amor que é infinito, esse amor que é eterno, esse amor que é absoluto, esse amor faz proceder uma pessoa que é esse amor e que é o Espírito Santo. O Espírito Santo é o amor do Pai ao Filho, o Espírito Santo é o amor do Filho ao Pai. Esse amor que tem estas características tão divinas, tão substanciais, tão essenciais e tão eternas e tão fortes, este amor se chama Espírito Santo. É este Espírito Santo que desce sobre os apóstolos. Esse Espírito Santo vem trazendo todos os seus dons. Nós poderemos meditar a cada um dos dons e fazermos um dia inteiro de retiro a respeito das maravilhas que o Espírito Santo derramou sobre Nossa Senhora e os apóstolos desse dia. Fixemos um: o dom de fortaleza. Nós podemos ter na nossa vida uma força natural adquirida por hereditariedade, inclusive, ou por esforço até. Uma força, uma virtude, um hábito de sermos fortes. Fortaleza, ser forte. Forte em relação ao quê? Ser forte em relação aos obstáculos. Há um obstáculo, eu venço esse obstáculo, eu passo por cima desse obstáculo. E eu posso ser empreendedor em minha vida. Eu posso realizar isto, eu posso realizar aquilo, eu posso realizar proezas, heroísmos, aqui, lá e acolá. Posso vencer o medo. Com isto eu estarei praticando a minha virtude da fortaleza. Mas há riscos, há perigos, há obstáculos que são muito mais fortes do que eu, diante dos quais, por mais que eu me sinta preparado pela virtude, eu não consigo vencê-los. E eu só vencerei desde que aí me seja dada o dom de fortaleza. Porque a virtude segue o que indica a razão, mas o dom de fortaleza, como nos diz São Tomás, muito mais do que fazer seguir a razão, o dom de fortaleza nos faz seguir a inspiração do Espírito Santo. Os movimentos da graça que nos são dadas pelo Espírito Santo, esses movimentos da graça só produzem seu resultado pleno desde que eu esteja assistido pelo dom de fortaleza. E assim é que eu posso enfrentar uma discussão, mas quando chega a hora de eu entregar a minha vida por Nosso Senhor Jesus Cristo, pela Santa Igreja, se eu não estiver assistido pelo dom do Espírito Santo, eu não tenho força suficiente, porque aí agirá muito mais meu instinto de conservação do que minha própria capacidade de ultrapassar este obstáculo que para mim é intransponível. Então, é preciso o dom de fortaleza.
é preciso dom de fortaleza para enfrentar o mundo fora. Estes jovens que andam vestidos de hábito o dia inteiro com essa cruz no peito, este jovem que tem a coragem de enfrentar toda a opinião pública que possa ser contrária a eles, não vai sem um certo dom de fortaleza. Porque é o Espírito Santo quem os ilumina, é o Espírito Santo quem os dá forças para enfrentar essas situações. Assim também foi o que aconteceu com os apóstolos. Quando o Espírito Santo desce, para eles não existe mais problema de risco de vida, não existe mais respeito humano, não existe mais complexo de inferioridade em relação ao poderio romano, em relação ao poderio judaico. Para eles o que importa é só nosso Senhor Jesus Cristo. E é exatamente estas graças, são exatamente essas graças que nós precisamos e que nós pedimos em nossa meditação. E por isso nós terminamos esta nossa meditação voltando-nos novamente para aquela que já possui esses dons e que ainda lhe foram dados muitos e muitos outros fortalecimentos aos dons que ela já possuía. E vamos pedir a ela que da plenitude dela derrame sobre nós os dons que ela recebeu nessa circunstância. Si no te quieres perder ninguno de nuestros videos, suscríbete a nuestro canal, activa la campanita y no te olvides de compartirlos con tus conocidos.